Veja agora um balanço dos trabalhos da Comissão de Meio Ambiente e Defesa do Consumidor, Fiscalização e Controle ao longo de 2014. O ano de 2014 foi marcado pelas denúncias de desvio de dinheiro nos contratos da Petrobras. O escândalo motivou a instalação de uma comissão parlamentar mista de inquérito no Congresso. Mas foi na Comissão de Meio Ambiente, Fiscalização e Controle que o problema começou a ganhar destaque. Já no mês de março, senadores da oposição questionaram a compra de uma refinaria em Pasadena, nos Estados Unidos. Em 2006, a Petrobras comprou 50% da refinaria por US$ 360 milhões. 6 anos depois, após desentendimentos com os sócios belgas, foi obrigada pela justiça norte-americana a pagar US$ 820 milhões pelos 50% restantes. Acontece que a mesma refinaria havia sido negociada apenas um ano antes da Petrobras realizar a primeira compra por US$ 42 milhões. O ex-presidente José Sérgio Gabrielli já esteve aqui durante mais de 4 horas, explicou todo o processo da aquisição da refinaria de Pasadena e convenceu aqui a todos os parlamentares que estavam presentes. Há contradições. O ex-presidente da Petrobras disse que foi um bom negócio. A presidenta Dilma diz que só aprovou a compra porque não teve acesso a todos os documentos. Executivos da Petrobras afirmam que a presidenta teve acesso a todos os documentos. Portanto, tudo isso precisa ser esclarecido. A má qualidade da telefonia móvel brasileira também foi tratada na CMA. 2 audiências públicas foram realizadas. Os presidentes das companhias telefônicas destacaram o crescimento do número de usuários. O ministro das Comunicações disse que o aumento da banda larga nas regiões Norte e Nordeste foi de 500% nos últimos 4 anos. Nós colocamos como obrigação para as empresas fazer internet e telefonia nas áreas rurais. Mas os senadores reclamaram da qualidade do serviço. Aumentar a cobertura e os investimentos necessariamente não significa melhorar a qualidade do serviço. Hoje tem mais celulares no Brasil do que habitante. Então é preciso realmente fiscalizar e controlar mais para que o consumidor brasileiro, o povo brasileiro, possa realmente, olha, eu tenho um Estado que me protege nessa relação. Não é a empresa que vai dominar essa relação. O contato de funcionários da FUNAI com índios isolados do Rio Envira, no Acre, ocorrido em junho, também foi tema de audiência pública. Os técnicos da FUNAI apresentaram filmes do contato e pediram mais apoio para o trabalho de campo. Tratar com índios isolados não pode ter contingenciamento de recursos, tem que ter os recursos liberados na época certa, sob pena da gente pôr em risco uma população que a gente nem conhece. As pessoas têm que entender que nós estamos diante de algo que é muito importante para o mundo inteiro, para a humanidade inteira, e aprender com esses povos, proteger esses povos é um dever, uma obrigação de todos nós. 10 audiências públicas foram realizadas pela CMA em 2014, 7 delas em conjunto com outras comissões do Senado. As reuniões deliberativas foram 16. 105 matérias foram apreciadas ao longo do ano na comissão, 26 relacionadas com o meio ambiente, 30 com a defesa do consumidor e 49 propostas ligadas às ações de fiscalização e controle. Um dos projetos aprovados exige a concessão de licença de instalação antes da realização de licitações, no caso de empreendimentos que dependem de licenciamento ambiental. Outro projeto aprovado determina a criação do Programa Nacional de Bioquerosene, voltada para a aviação civil. Na área da defesa do consumidor, os senadores aprovaram uma exigência para que as empresas que vendem veículos automotores informem os impostos e as taxas embutidas no preço dos produtos. O balanço que eu tenho dessa comissão nesse ano 2014 é um balanço bastante positivo, propositivo. Várias das nossas decisões aqui tomadas ou das pessoas que nós ouvimos nas comissões e nas audiências públicas são temas hoje importantes, temas que estão na ordem do dia, como a questão da Petrobras e tantos outros projetos que começaram a discussão aqui ainda com o requerimento de um dos senadores, através de uma notícia. Enfim, então essa comissão é uma comissão importante, a comissão que lidera as discussões aqui no Senado Federal, e não é uma comissão feita pelo presidente da comissão, é feita pelos nossos colegas senadores e senadoras e também por todos aqueles que trabalham aqui na comissão.